Thiago Miranda, vai no lance individual, consegue o levantamento lá para a grande área, Ronald brigou, tem a zaga tirando, outra vez a resposta do Remo, o Mafra que está ali, será que ele conseguiu escanteio? Não, só tiro de meta. Abre lá a marcação, chega a equipe do Bolto, bola aqui pelo lado direito, melhor pro Maílson, sai trabalhando, bola pra frente, abre lá com o Marco Aurélio, lá vem a equipe do Paragominas, tenta armar contra o ataque, marca a moçada, volta pra equipe do Tapajós, bola pra frente, aqui com camisa número 11, chega o Danúbio, ganha a bola, primeiro o Maílson ganha a bola e é tiro de meta pelo goleiro. Jacaré TV, uma emoção a mais pra você, seu jogador que é o Maílson, tira o perigo, volta a equipe do Paragominas com o Buiú, chega primeiro o jogador. Melhor para a zaga da equipe do Tapajós, que afasta todo o perigo. Chega primeiro o Maílson, botando a bola para fora, ganha aí para a equipe do Tapajós. Remesso lateral aqui pelo lado direito para a equipe do Tapajós. Chega a marcação aí do jogador da equipe do Paragominas, que era o Maílson, botando a bola para fora.
Divide a parada por ali com o Robinho. Chega Maílson, a bola fica com o Luziânia. Cedric atrapalha o Maílson, mas esse se manda para o ataque. Tem o bote do capitão William Farias. Tá em Brasília, dentro de Goiânia. Quase 12 minutos. Maílson faz o corte por ali. Insiste. We'll be right back.
movimenta bastante, buscando o jogo, o Almir Dias. Maílson, ele tenta a passagem para a marcação do David, não acontece, o juiz vê a infração. Thank you.